Tem autorização para filmar aqui? Sabia? Foi um dia muito tenso, o primeiro dia de filmagem, com Maria Paula trocando de roupa e pelado, o estúdio lotado de gente. É, quando a gente recebeu o schedule do, né, das filmagens, falei, ai meu Deus, vai começar pela cena do figurino. Primeiro dia, primeira filmagem, era logo aquela cena do strip. Ela estava tão nervosa que ela nem se tocou. Tava cheio o estúdio, né? Não pode nem olhar pro lado, assim, porque um estúdio enorme, lotado, cheio de gente. Mas aí, depois de ter feito logo aquela cena, eu achei maravilhoso. Porque, pô, já tava livre daquilo. Eu fiz o resto do filme todo tranquila, entendeu? Sem estar mais na paranoia. Ai, meu Deus, como é que vai ser a cena do strip? Como é que eu vou me sentir fazendo? E no dia seguinte eu fiquei muito feliz. Porque a Maria Paula veio me agradecer, porque ela tirou um peso da consciência. Eu não fiz por ela, não. Eu fiz por mim, para tirar o peso da minha consciência. Mas ela veio e falou assim, pô, agora eu posso fazer o filme tranquilo, porque a cena que era a cena difícil, a cena que tinha um desafio, a gente encarou logo de primeira. Pô, tô parecendo um traveco da glória. Tô aqui no centro da cidade, tô perfeito. Localização ideal pra esse tipo de figurino. Foi tempo de paz. Juliana, paz. Só tenho a dizer isso. Olha só, já foi liberado. Ele não. Caralho! Prazer, doutor Botelho Pinto. O cara fala assim, o Pinto falou, se apresentando, normal meu nome, Botelho Pinto. O cara entende aquilo, é sacanagem. Sim, mas se você... Aí o cara, não, você é meu nome. Mas é o nome. Não, ele tá explicado pra caralho. O Botelho, na realidade, nós subtraímos essa ideia, nós roubamos essa ideia. A gente até chamava de roteiro Giabra, que é aquele monstro do National Kid. Que era uma loucura, era um filme pornográfico. Levamos uma oficina de Acari, onde um lanterneiro fez algumas adaptações ao roteiro. E aí depois a gente saiu de férias, quando voltou, pegou aquele filme e foi tirando as loucuras demais, né? E no filme, na verdade, a gente fez várias redações finais, porque a gente às vezes dividiu o roteiro em blocos, assim, falando, aqui fulano, esse grupo aqui vai escrever essa cena aqui e tal, e depois o outro escrevia outro trecho do filme, depois juntava tudo e todo mundo lia de novo. Maravilha! Dr. Gelson, Dr. Gelvásio, Dr. Gelmar e Dr. Gelvanildo, peço a atenção de todos. Pode falar, Dr. Gelvan. Senhores, nossos problemas acabaram. Aquele caluniador tarado sem vergonha que andava com um cachorro engatado bateu as botas, esticou as canelas. Filho da puta, um est defuntum sunt. Então, se a gente ia chegar lá na hora da filmagem, achar, não, essa frase aqui não tá boa, essa fala pode ser outra. Tudo pode ser melhorado até na hora, até no último minuto. O roteiro do filme ele tem uma coisa mais elaborada, você tem um tempo maior para fazer a piada ser entendida. No programa é uma coisa mais imediata, você tem que fazer, você tem que dar uma porrada a cada diálogo, cada vez que você vai interferir na cena, né? O filme, apesar dele ter coisas de televisão,
e ter os personagens e ter as organizações Tabajara como o grande tema, né, do filme. O filme tem uma história ali dele, né? Ele tem uma coisa que nunca apareceu na televisão e que a gente não ia fazer, até certas piadas, certo tipo de humor que a gente não faria na televisão, a gente faria, mas no cinema a gente fez. E aí, Zé, essa acho que vai ser a cena mais difícil do filme. Pense se o senhor terá coragem amanhã de olhar para os seus filhos. Olho no olho! E você, meu amigo? Põe as mãos na consciência! E você, minha senhora, reflita. Se amanhã a senhora vai ter coragem de acordar, olhar no espelho para fazer a sua. Aí ele me chama, né? É isso aí. Pena que tu não pode ver, mas a mulher barbada é gostosa pra cacete. Ué, mesmo, né? Uhum. Passa a mão na bunda dela pra mim, então. Pô, sacanagem. Então é uma história que não caberia no programa. Eu acho que o filme da gente não tem, nesse aspecto, não tem nada a ver com o programa, mas que pega elementos do programa, como personagens e até uma coisa que a gente desenvolveu muito, que é a ideia que as pessoas têm da grandiosidade das organizações Tabajara. Então, a gente aproveitou o universo que nós construímos no programa durante todos esses anos para desenvolver um roteiro original, um roteiro inédito. É o Oi! É o Oi, o Aue! O Aue? É o Aue! O Aue aí? O Aue aí é o Aue, porra. O Aue aí é o Oi. Ah, é? É! Eu acho que também acabou sendo muito pop, porque pôde muita coisa. Pôde referência a filmes do que o nego reconhece, referência a brincar com televisão, desenho animado. Tem um lance da coisa do efeito especial, que está colocado tudo dentro, né, de um sentido de uma pertinência no roteiro. Galerinho, se afasta, galerinho, se afasta, porque eu não... A composição dessa cena, a integração com live action, é um pouquinho mais complexa, porque ele tem que parecer que está integrado na cena com personagens de verdade. Apesar da diretriz, que nos foi passada, o diretor não queria que o personagem animado fosse muito integrado à cena, justamente porque ele está se gabando de ser uma criatura de desenho animado. Ele não pertence a esse mundo, ele não precisa respeitar as leis da física, da luz. É engraçado, porque é você contracena com algo que não existe, né? No nosso caso, era um anãozinho vestido de azul, né? Eu não tenho conhecimento de nenhum outro lugar aqui no país fazendo cinema da forma que esse filme foi feito. Então, as coisas assim que você vê vocês que vão ver o filme de efeito especial, que ficou de gente grande. Não, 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 não